Senhor presidente, obrigado, senhor presidente Mauro Pereira, muito obrigado. E eu queria dar como lido o discurso que eu desejo registrar com muito pesar o falecimento no último domingo do mestre e artista plástico baiano, Santos Escada, formado na UFPA na década de 30. Santos se transformou num dos mais importantes nomes da pintura baiana, sempre demonstrando um comum talento e sensibilidade aguçada, sobretudo a refletir em suas telas os dramas e as histórias dos sertanejos. Membro do Conselho Estadual de Cultura, prestou grandes contribuições às artes na Bahia, com reconhecimento nacional e internacional. Em agosto de 2015, a Assembleia Legislativa da Bahia homenageou Santos com o lançamento de um livro sobre a sua obra e sua vida. O poeta Ferreira Goulart costumava dizer que Santos era o boca do inferno da pintura baiana. Em trabalhos memoráveis, nos legou figuras antropomórficas do sertão, a exemplo de cangaceiros, romeiros, vaqueiros, retirantes, beatos, personagens que marcaram sua obra e sua baianidade universal. A Bahia fica mais pobre em sua forte... Só uma coisa, senhor presidente. A Bahia fica mais pobre em sua forte vocação cultural com o desaparecimento precoce do grande artista que foi Santos. Enviamos à família e aos amigos nossa solidariedade, enaltecendo a figura notável desse grande artista baiano e brasileiro. Muito obrigado, senhor presidente, deputado Caetano. Gostaria de dar que foi... Obrigado, deputado Caetano, do PT da Bahia.